Mas então é isso, eu tô lendo esse livro, eu achei muito bom. Assim, tô no começo, né? Mas eu tô lendo ele para entender melhor aquela parte, essas coisas aí sobre os psicopatas no poder, né? Ele fez um estudo onde só os psicopatas, os políticos, têm esse próprio lado deles, né? Que é da poneurologia e política e O tal. próprio É Hayek. o próprio tipo de psicopatia deles. O livro principal de Hayek. A obra principal de Hayek é um artigozinho de 9 páginas, que é o problema do conhecimento humano, o problema do uso do conhecimento humano. Ele tem um livro que foi o que popularizou Hayek, que é o último livro dele é Arrogância Fatal. Mas tem um dos livros que popularizou ele, que um do capítulo do livro é Por que os piores ganham, tendem a sempre ganhar as eleições. Porque é questão de motivações. Existe uma sequência de crimes. Se o cara for cometendo crime, ele não vai começar assaltando o Banco Central. Ninguém começa fazendo mensalão. O cara começa fazendo crimes menores, ganhando experiência, ousadia e vai avançando, não é isso? Ninguém vai chegar na primeira luta da vida dele e bater Mike Tyson. Não vai. Ele vai começar a brigar na rua com os meninos, vai subindo, subindo, não é isso? Se ele for ganhando, ele vai subindo, ganhando experiência, ganhando e tal, até chegar lá. Geralmente, os criminosos chegam a ser políticos e tal, porque eles cometeram crimes lá embaixo e foram subindo de maneira impune, né? É por isso que é importante o choque de legalidade, uma da teoria das janelas quebradas, que Bolsonaro prometeu fazer no Brasil, chegou lá e fez o oposto, né? E liberou mais a impunidade em todos os níveis, né? É, inclusive, você vai votar em quem esse ano? Não vai votar em ninguém, né? Falou que ia votar Mas não nulo tem na um última candidato live que eu ainda, vi não. tua. Eu não tenho candidato. Eu tô esperando sair os candidatos oficiais aí. Eu ainda acho que o Lula não vai ser nem candidato. Acho que, porra, não vale a pena, bicho. O cara assumiu, o cara. Já... Diz que o Palocci disse que ele exigiu 300 milhões de reais, além do sítio, do triplex, de não sei o quê. Você acha que um cara desse, que hoje em dia deve ter patrimônio pessoal aí na Intoca de bilhões de reais, o cara desse tá. A amante do cara levou 60 milhões de euros pra Europa. Imagine ele, né? Tipo assim, porra, você acha que um cara desse vai se expor a perder a eleição pra Bolsonaro, ser humilhado? Bolsonaro é candidato oficial do STF. Acho que ele ganha no primeiro turno, até se ele não ganhar. O STF é capaz de fraudar pra empurrar. É, também acho, mas eu acho que esse ano vai ele de novo, hein? Eu não vou, eu vou votar nulo, mas eu acho que o Bolsonaro ganha no primeiro turno. Eu acho que o Lula não vai ser nem candidato. Posso estar enganado, né? Eu acho que o cara é muito orgulhoso. Um cara como Lula prefere enterrar os filhos do que perder a eleição para o Bolsonaro. É muita humilhação, porque ele sempre É. quer ser julgado pela urna. Se ele for julgado pela urna e derrotado, pegar para o cara se matar. É muito Ah, orgulho. mas. Quando o cara chega num ponto desse, tanto Bolsonaro, Lula, quando você está cercado de pessoas, dentro que você é o maior, que você é o mestre o tempo inteiro, é isso. No, inclusive, tinha uma. Na tradição romana. Quando você era glorificado, quando você, porra, ganhava uma grande guerra e tal, você ia ter o louro, você ia ser glorificado em Roma, tinha um escravo que ia do seu lado, né, dizendo, ó, você não é um homem, você não é um deus, você caga, você morre, se alguém enfiar uma faca em você, te mata, você não é um deus, você é só um homem, não é isso? No processo de glorificação em Roma, tinha um escravo dizendo isso pro cara o tempo inteiro, todo mundo elogiando ele e o escravo dizendo, você é só um homem, você caga ainda, se alguém meter uma faca em você, você morre, você ainda sangra, não é isso? Falta isso, não tem ninguém dizendo para Lula, para Bolsonaro, que ele tá errado em nada, né? Você acha que tem alguém chegar para Bolsonaro dizendo, Bolsonaro, você é o maior traidor e covarde dos 500 anos? Ninguém diz isso a ele. Uma pessoa que diga isso não chega nem perto de 1 quilômetro dele, né? É verdade, não Eles só fala estão não. cercados de pessoas dizendo que eles são o maior mestre, né? É. Ó, te perguntaram o que que você acha do Cogos indo para deputado de São Paulo? Apoio, apoio. Se eu morasse em São Paulo, eu votaria, doaria dinheiro. Cogos, fizer uma campanha séria. Juntar umas 5 ou 10 pessoas, colocando 100, 200 mil reais cada um, com trabalho sério de impulsionamento social, arranjar uma mulher para botar colada com ele, uma mulher dessa, de preferência médica, ortomolecular, personal, para botar o cara em forma, meter bomba mesmo, meter bomba, fazer igual a Semi Neto fez aqui, aumentar, porra, botar o cara forte, musculoso, chega a mudar o tom de voz do cara, malhando pesado, fazendo um trabalho sério de como é que chama? De fono. Discutindo antes, o cara não vai falar porra nenhuma espontaneamente, ele não vai sair nunca mais sozinho, sempre com a escolta dos sócios dele. Se ele fizer um esquema profissional desse, ele ganha espancadoramente. Cogos pode ser o novo Enéas. Inclusive, Cogos hoje já tem muito mais noção de qualquer assunto econômico, político, do que Enéas tinha na época, né? Ele tem algumas fragilidades ainda, mas que em 6 meses ali a galera dá um polimento, porra. Como pegou Lula, vagabundo, e botou, como é? Pegou Lula falando tudo errado, sem falar o fonema direito, falando me faz. E botaram o Lula, não botaram o Lula pra se vestir com terno, não sei quantos mil, sobre. Ele começou. Quando o Lula, pra ganhar, ele passou a só vestir roupa sob medida. Antes você via Lula parecendo um cara todo fudido, né? Esse cara começou a malhar, usar roupa sob medida, fazer aula de fono, tudo isso, não dizer mais coisas espontaneamente, só dizer as coisas que são pré-autorizadas, né? Isso andar com ponto. Se Cogos fizer isso, porra, Cogos broca ou não? Você não acha, não, Madu, que tem uma demanda por pessoas botando em Cogos?
Ah, eu acho que tem, né? Acaba que a maioria dos jovens, eles, Cogos fazendo isso que você tá falando, fazendo um discurso bonito, não né? Não é jovem, não. A galera Um católico ia de votar meia-idade. nele. Um católico de meia-idade. Qual político hoje em São Paulo que representa os interesses católicos, que sabe quem é Santo Antônio de Lisboa, que sabe quem são os santos, que representa a fé católica? Quem é? Qual foi o deputado na Assembleia Legislativa de São Paulo que foi contra o tranca-tudo? Quem foi? Tem um carteiro reaça, beleza. Um cara, inclusive, de um nível intelectual que não tem nenhuma comparação com o Cogos, não é isso? Tem o seu mérito e tal, foi militante a porra toda, mas que não tem nenhuma comparação de... Não é isso? De bespo da porra toda, de formação. É isso. Cogos tem... não tô julgando ele. Isso é um fato. Ele precisa de pessoas em volta que façam o que fizeram com o Lula pra Lula ganhar a eleição, não é isso? Se esses caras forem sócios da porra e tiver poder sobre ele pra botar ele pra malhar, pra escolher a mulher que ele vai andar, pra botar ele pra fazer de escolha do que ele vai dizer, pra fazer aula de, como é o nome de negócio de fono, meter injeção no cara, malhar sério, comer sério, rapaz, em 6 meses, Cogos vira outra pessoa, porra, em termos de... Não dentro dele, ele vai continuar sendo ele, mas em termos como é que chama? Relações públicas, não é isso? É, mas você não acha que tem uma tendência, de repente, dele se desvirtuar no meio do caminho aí com esses caras? Tem, claro que tem. E qual o problema? É melhor deixar todos desvirtuados lá ou arriscar um cara se desvirtuar? É. Pelo menos tem o benefício da dúvida, né? Porra, não tem nada a perder. Tem o benefício da dúvida. Eu não vou investir um real. Quem tem que investir nessa porra aí, quem tem que investir essa porra aí são sócios, os caras que vão ser dono do par. Vem cá. Cogos produz um material de qualidade do caralho. Tem 150 mil seguidores, 160 mil seguidores. Sem um centavo, a porra amadora. Vídeo amador mesmo, sem porra nenhuma, sem texto que presta, sem roteiro, sem vinheta, sem porra nenhuma. Imagine um gabinete com 150, 200 mil reais de gente em volta pra produzir o material top dele, fazer cortes, a porra toda, impulsionar. Puta que pariu o trabalho que esse cara... Mesmo que ele não vote, que ele não faça igual ao Bolsonaro, que ele só fale e faça o contrário. Ele já espalhou a porra da mensagem ou não? É, com certeza. De fato. Ele vai se tornar outra pessoa, isso aí você não tem nenhuma dúvida. Inclusive, o cara passar em concurso, na hora que ele beija, já engravida a mulher, imagina ele virar deputado estadual, não é isso? Isso aí, com certeza, ele vai estar com o filho já, antes de terminar o mandato, você não acha, não? Hein? É, deve ser, com certeza. Na minha academia de polícia, os três já tava grávida a mulher. Na hora que o cara entrou na academia, meu irmão, o cara beijou na boca, já engravida, não é isso ou não? O cara com um contra-cheque certo ali, ha! Aonde, né? Hein? Foi assim com você, 38? Não, só tive filho muitos anos depois que eu entrei na polícia. Mas, como é que chama? Mas a galera da academia, uns 20% durante a academia, engravidou mulher. Não, é, hoje você nem passa no concurso, fala, tô fazendo concurso pra polícia, pronto, já teve três... Não, se perder não adianta. Fazendo concurso não, pô, tem que passar, que porra é essa não, hein? Ai, ai, é verdade. Ó, que falaram mesmo que uma mulher deixaria o Cogos menos criança. É. Não, mas tem que ser ou médico ortomolecular ou personal. Tem que ser a mulher que pega o cara pra botar ele em forma, porra. Não é só pra ficar do lado dele, não. Não é pra... só pra dar ele, não. Negativo. Tem que ser exatamente. Tem que ser escolhida mesmo. Se olha, você vai bombar. Sua consulta de R$500 vai pra 1.500. Você vai ficar famosa, que você vai engrossar o braço dele 10 centímetros em 6 meses, metendo bomba mesmo, fazendo o que esses caras fazem aí de ortomolecular, de injeção, da porra toda. E aí, não quero saber se tem 10% de chance dele perder o ovo, ele vai ficar mesmo, acabou. Isso. Porque o Getúlio tinha 1,63m. Getúlio era uns 7, 8 centímetros menor do que Cogos. Getúlio, na casa de minha avó e de meu avô, tinha imagem de Getúlio junto de Jesus, porra. Esse cara era adorado, porra. Ele não é só um ditador, não, ele foi eleito depois, mesmo fazendo merda pra caralho, não é isso ou não? Ele era adorado, com um, tipo assim, fora Bolsonaro e o imperador Dom Pedro II, talvez. Assim, ele foi o cara mais adorado na história do Brasil, porra. Não tem esse... Lógico que um cara como Bolsonaro, tem quase 2 metros, na hora que chega no lugar, tem presença. Agora, um cara pequeno como o Cogos, tendo postura, crescendo o braço do cara, o cara falando de uma maneira correta, dando segurança, puta que pariu, a capacidade de pessoas, dele ser encarado como cara, que é porque o conteúdo do que ele diz... É realmente absolutamente único. As pessoas não têm. A maioria das pessoas no Brasil gostaria de ter alguém representando elas como Cogos. E não existe opção. A questão é que na hora que vê o cara vestido de, como é o nome? Com petiola, não sei o quê, os caras ainda ficam fazendo meme, a porra toda, sacaneando o cara, botando o corpo mais gordo que ele é, vai levar a porra na brincadeira. Agora, se ele sair na rua, em vez de sozinho, gritando a porra toda, com 4 ou 5 médicos, pessoas com respaldo, juízes, a porra toda apoiando ele, a conversa é outra, não é isso ou não? Ah, com certeza. A imagem conta muito, né? E ele tem uma imagem ainda muito fraca. Né? Não, ele tem uma imagem forte.
mas que não é levado a sério. Não, eu digo nesse sentido de não ser levado a sério. Não isso, que ele exatamente. Tenha imagem é uma coisa meio caricata, né? E tal. Mas é isso, ele pode ser caricato. Enéas era caricato. Não é de bomba atômica, meu nome é Enéas, era uma brincadeira. Ou como é de tiririca. Não tem problema nenhum ser tiririca. Só que você tem que ser um tiririca que o cara sinta firmeza na porra, não é isso ou não? É. Mas ninguém achava que a Enéas questão era também... Por exemplo, era um personagem, o Tiririca, ele se vendia como ele, né? Ele vendia a imagem dele mesmo. Ele é um personagem cômico, não é isso não? A questão do Cogos, ele não tá querendo vender essa imagem que ele agora vende, né? Ele quer vender uma outra imagem, então não tem esse casamento aí de ideias. Não, se for uma candidatura de brincadeira, beleza. Eu fiz uma candidatura de brincadeira em 2018, tive 3.600 votos. Agora, se for uma candidatura séria, aí eu acho que vale a pena... vale a pena fazer candidatura de brincadeira pra divulgar ideias de verdade. Meu material lá tinha compra Bitcoin, tinha seus filhos vão se prostituir se você não comprar Bitcoin, tinha falando sobre o princípio da não violência, princípio do PNA, a porra toda. Meu material tinha sobre armas, a porra toda, a liberação de drogas, tudo isso aí tinha meu material de campanha. Eu acho de fuder, eu recebi salário pra ficar divulgando as ideias, a verdade, inclusive mensagens bíblicas mostrando que o comunismo era de demoníaco, a porra toda. Se eu tiver a oportunidade de fazer isso 100 vezes, eu faço, mesmo sem ganhar nada. Agora, o como é que chama? Usar dinheiro do Estado pra fazer divulgação da verdade, porra, isso é, porra, muito meritocrático. Agora, ele não é servidor público. Pra fazer campanha de brincadeira, não. Ele tem que fazer campanha séria pra ganhar, porra. Fazer campanha séria pra ganhar, com sócios. Já dividido quem vai ser carro comissionado, porra, todo no gabinete, não é isso? É, com certeza. Tem que ter um planejamento, né? Fonoaudiólogo, fazer... Contra pessoas que controlem o que ele vai falar, o que ele vai comer, que horas ele vai malhar. Ele não vai sair nunca mais sozinho na rua até ser eleito. Exatamente. Ele vai vender 4 anos da vida dele ao sócio do gabinete, que ele vai escolher a pessoa da confiança dele, isso. Eu acho que não falta quem bote 100, 200 conto pra multiplicar o dinheiro por 10, não é isso? Na eleição de um cara desse tem? Não tem não, cara, não tem jeito de multiplicar o dinheiro por 10 e botar com alguns deputados? Tem um montão. Bom... Cara, mas eu acho que é isso aí. A gente já passou das 1h30. E galera que pegou fogo no chat, fizeram várias perguntas. Não deu pra falar todas, né? Porque também tinha uns negócios aqui meio nada a ver, assim, também. Que... Você ia cobrar, pô. Na próxima é Super Pet, né? Quem cair botar 50 satoshis pode fazer pergunta, né? É, então, da próxima a gente tem que porra, fazer um negócio diferente aí. Bota o Super Sets aí, cobra pela pergunta, que aí já começa a ter uma outra. Já tem um. Já começa a dar uma peneirada, né? Pois é. Ó, tem um falando que viraria a noite aqui. Eu também ficaria, mas amanhã eu tenho que viajar, não dá pra ficar muito tarde, não. A gente marca uma próxima live ou um próximo vídeo com assunto. Hoje o tema da conversa não é muito alegre. É o Bitcoin rompendo aí, como é, fechando a semanal abaixo da média dos 200 semanas. É que o Bitcoin tá barato pra caralho, como ele não tá há muitos anos, desde 2015, não é isso? Só que a maioria das pessoas não consegue compreender isso. Nesses momentos, quem compra é quem já tem Bitcoin. Infelizmente ou felizmente, quando o Bitcoin cai, as baleias concentram. E quando o Bitcoin sobe, as baleias distribuem, não é isso? Pois é. A maioria das pessoas são que a maioria da galera que pegou essa baixa agora foi o pessoal que entrou no hype do ano passado e aí ainda não, assim, não tava preparado, né, para o que tá acontecendo. Muitos serão chamados e poucos escolhidos. A maioria das pessoas quer ser livre ou escravo. A maioria das pessoas responde emocional ou racionalmente as coisas na vida. Se você responder emocionalmente, você se fode com seu filho, que você mima ele. Você se fode com o marido, você se fode com mulher, você se fode com o emprego, não é isso? É. A maioria das pessoas não age de maneira racional. A maioria das pessoas não quer ser livre, quer ser criança, age de maneira emocional. É verdade. De fato. Ainda tem muita estrada ainda pra caminhar, pra que a galera entenda de fato. Vai muita gente aprender pela dor, é um processo intergeracional. É um processo intergeracional. Pessoas vão dizer, meu pai era milionário, tinha não sei quantos imóveis, e ele podia ter vendido, comprado um Bitcoin, e com isso ele comprava uma cidade hoje, exatamente. Nunca haverá menos de 27 quilos de ouro para cada Bitcoin. Isso. É isso aí. Bom, então é isso aí. Acho que já deu por hoje. O pessoal já estava falando do Cogos. Eu não estava aqui para falar do Cogos, mas enfim. Acho que já deu. Não, eu não quero de maneira nenhuma ofender o cara. Cogos é um cara, é um herói. O Cogos é um herói, porra. Eu sou extremamente grato, acompanho pra caralho, sigo o canal dele. Ele manda pra fuder. Tipo assim, as coisas que eu tô falando aqui não é de maneira nenhuma desvalorizando o cara. Eu só tô dizendo como é que atinge o fim. Não entendeu o que eu tô dizendo?
Tipo assim, não, eu compreendi. A maioria das pessoas não vê nele os atributos que eu vejo. Inclusive, ele ia me mostrar mais atributos, malhando, fazendo jejum, fazendo dieta, que ia mostrar, inclusive, mais autocontrole. Até as pessoas como eu, que já reconhecem ele como um gênio, como um cara com uma cultura ímpar, com condição moral superior a 99,99% das pessoas, e admirar ainda mais ele se ele fizesse isso. Se ele fizesse malhação, se ele fizesse dieta, se ele fizesse fono, se ele tivesse o número de pessoas atrás dele colado, não é isso, pra fazer o roteiro, hein? É, com certeza. Não é que ele tá deixando de ser ele, é porque ele tá renunciando um pouco da liberdade dele pra atingir um objetivo que é a formação de uma nobreza superior, não é isso? É. De fato. Bom, 38ão, então é isso. Quero te agradecer por ter participado hoje comigo. Quem sabe a gente marca mais outras lives, outros vídeos juntos. A galera gostou. A gente teve um pico aqui de 203 pessoas assistindo simultâneo num domingo à noite. Então, sim, foi muita gente. Parabéns, galera. Gosta muito de você. E eu coloquei o link do livro do Renato, inclusive, na descrição do vídeo, se vocês quiserem. É esse aqui. Tá, o capa dura só tá no Refúgio Bitcoin, né? Faz aí o teu jabá. Rapaz, eu não ganho um centavo com isso, o projeto é todo do Alan. Eu não ganho um centavo com isso aí. Os livros que eu comprei, eu comprei mais caro do que tá na Amazon. Na Amazon não, na Mercado Livre. Eu não sei quem é que tá vendendo essa porra, mais barato do que eu comprei como autor na Amazon. Porque a Alan fechou o contrato de uma porrada de distribuidora na Magalu, na Extra, vende agora porrada de lugar. No Mercado Livre, não sei se os caras estão imprimindo na Tora e fundo de quintal. Os caras vendem a R$40 essa porra com a entrega. Inclusive, não é, tá de graça mais de R$100. O quê? O livro tá de graça no Kindle. Não, mas físico, pra você dar de presente a alguém, com entrega, é R$40 no Mercado Livre. Esse aí, eu acho que esse é R$100 e poucos, não é isso? Que é capa dura. Esse é caro, esse é R$100. Aqui... O quê? Esse aqui foi o Alan que mandou, tá esse, assinado esse aí, e tal. Esse aí com entrega fica bem mais de R$100. Agora o capa mole tá R$40 no Mercado Livre, de graça. Se vocês quiserem aí, a gente bota o PDF em alta aí. Tem na internet de graça o livro, né? Tem PDF em vários... Tem no Kindle de graça. Se você quiser ouvir, malhando, tem no L de Liberdade lá, como com a voz da Baby Yoda, falando alemão corretamente, falando francês. Ela faz, inclusive, pronúncia correta de latim, pô. Foi pesquisar como é que fazia, como é latim... Latim é, eclesiástico, a porra toda lá pronunciando direitinho, porra. Excelente. É, muito bom. Então tá aí pra quem quiser, pra quem quiser comprar, pra quem não quiser comprar, quem quiser ouvir, quem quiser ver, tem de todo jeito. E é isso, galera. Obrigada. Até a próxima. E beijão. Deixa eu encerrar aqui.